Olha, gente, foi um dos momentos mais emocionantes que eu tive a oportunidade de vivenciar durante toda a minha trajetória. Discurso do presidente Lula, na abertura da Assembleia Geral da ONU. Depois de tudo que nós vivemos hoje, um Lula altivo, corajoso, inspirador, falando para o mundo sobre desigualdade, sobre combate à fome, sobre democracia, falando sobre a criação do Estado palestino, denunciando o boicote ilegal a Cuba, defendendo a liberdade de expressão e o Assange, falando sobre a necessidade da gente repensar os fóruns multilaterais que hoje não permitem uma participação real da África, da América Latina. Gente, o Lula hoje é a grande liderança política do planeta. Eu tenho um orgulho enorme de poder, nesse momento histórico, fazer parte da equipe dele e, junto com vocês, mudar o Brasil, mudar o mundo, para tornar a nossa geração uma geração capaz de oferecer justiça e futuro para a humanidade.